Quer montar seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui, mano, trazendo o Top Gear. Tem tanto tempo que a gente não traz, beleza? Mas a gente tá aqui hoje, mano, pra trazer um Top Gear boladão pra vocês aí. Espero que vocês gostem, beleza, rapaziada? E tamo em live agora, mano, tamo em live agora. Vou mandar um salve aqui pro Rian Almeida, mano, Matheus, que acabou de seguir, beleza? Matheus Gameplay também tá aí, ó, tamo junto aí. Andreas Igão, o Whindersson GM, Kainan, que mandou um likezão bolado aí, mano. Everton, que mandou um likezão bolado também. Muito obrigado a todo mundo que tá assistindo aí, mano. E é isso aí, rapaziada. Deixa o like no vídeo, se inscreva aqui no canal se não for inscrito, beleza? E compartilha aí. Compartilha aí pra dar aquela fortalecida, porque o YouTube não tá compartilhando, mano. Então só com a ajuda de vocês que a gente vai conseguir continuar aí com o mesmo desempenho, beleza? E é isso aí. O Eric tá aqui me ajudando. Manda um salve aí, Eric. Salve, galera. E deixa o like, mano. Deixa o like. O Ribeiro tá na call aí também. Manda um salve aí, Ribeiro. Salve. Aí, ó, o Ribeiro tá lá no banheiro lá falando. Rapaziada, já vamos fazendo as apostas, beleza? Vamos fazendo as apostas. RX7 versus Z4, BMW Z4, beleza? Os dois carros são os meus carros no Vida de Jovem. Então, manos, façam suas apostas aí. Coloquem aí embaixo nos comentários aí que eu quero ver depois, beleza? Se vocês vão acertar. Mas vocês têm que comentar agora, beleza? Vocês têm que comentar agora, mano. Não pode roubar, não pode escrever depois que o racha já acontecer. Pode crer? A RX7 tá aqui, mano, pra quem não sabe, é um carro da Yakuza, beleza? Que tá com TJ há tempos aí no Vida de Jovem. E a BMW é o carro de passeio dele, mano. É um carro de passeio do TJ na série também, beleza? Então vamos lá, Eric, já prepara aí, mano. Já entra aí que eu vou com a RX7, que a RX7 é preferida, mano. Então eu vou nela aqui pra galera já endoidar já, ó. Faça as apostas, a galera da live tá falando que é a RX7, mano. A galera da live tá falando que é a RX7, tá ligado? Vamos lá, hein. Tirou tudo, tá original? Tô tirando aqui, calma aí, ó. Veículos, ó, modifications, remove aí, ó. Tirou? Tá aqui, bora. GG então, mano, GG então, bora lá, hein. 3, 2, 1 e vai! Ih, rapaz! Carro de passeio, Z4, hein? Carro de passeio, ó! Ó meu chegadinho! Nossa senhora! RX7, galera, deu um couro, mano. Deu um couro. Tô te esperando aqui, viu? Tá bom, tô chegando aqui, ó. Nossa, velho. Faz o seguinte, mano. Coloca agora todas as... Não coloca nada. Vou te dar... 4 segundos de vantagem, beleza? 4 segundos. Encosta aqui, ó. O pneu na última linha aqui, ó. Beleza. Vai, pode ir. 1, 2, 3, 4. Galera, 4 segundos de vantagem, beleza? Ixi, mano, acho que eu poderia dar 5, 6, hein? Olha isso aí, galera. Olha isso aí, rapaziada. Nossa, a RX7 é muito bruta, mano. É muito bruta. Não dá, viado. É carro de passeio, Z4. Nossa, velho. Caraca, mano. Na moral, a RX7, velho. Só aquela R8, velho, que ganhou dela. E ganhou, tipo assim, porque não tinha mais pista, tá? Se tivesse mais pista, a RX7 ia passar, mano. Aquela I8 não, aquela R8 do TG, lembra? Só ela que chegou, tipo, perto assim. Perto não, porque ela ganhou, né, velho? Ela ganhou, a R8 ganhou da RX7. Porém, é aquilo que eu te falei, mano. A RX7, ela, se tivesse mais pista, ela ia passar, porque ela pega a velocidade depois. Coloque as modificações aí, mano, da Los Santos Customs, beleza? Já coloquei agora. Pra quem não sabe, rapaziada, a modificação da Los Santos é aquela que você vai no GTA normal, tá ligado? Não é nada de modificação de mod, não. Você vai no GTA normal, coloca lá as modificações e já era, beleza? Então vamos lá, hein? Modificada, RG7 original. 3, 2, 1 e vai! Nem assim, mano. Nem assim. Não tá dando chance, mano.
Não, né? O 9 é mod, cara, não pode. Olha isso, não chega. Não dá, velho. Não dá, rapaziada. Não dá pra... Eu vou dar agora 7 segundos, mano. 7 segundos é muito. 7 segundos é muito segundo, mano. É muito segundo pra você ir na frente, beleza? Você não quer 10, não? Confia na calma. Oi? 10 segundos, você não passa. Não, vamos 7 primeiro. Depois eu tento 10. Pode crer. Beleza? Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ó, galera, ó. Foi 7 segundos na frente, hein? Comecei a acelerar depois de 7, hein? Ó, ó, ó. Ah, meu Deus, velho. A Z4 não aguenta, mano. 10 segundos, mano. 10 segundos agora. Acho que ainda vai mais de 10 já. 10 segundos, mano. Ó. Aqui, ó. Para aqui assim. Beleza, hein? Pode ir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nossa, velho. 10 segundos aí sumiu na frente, ó. Vai, R7. Vai. Nossa, vai passar, Eric. Vai passar, mano. Vai aqui, ó. Tá acelerando o talo, velho. Passou, velho. Passou bonito, mano. 3 segundos, não? Acho que não dá, mano. Aí acho que também é o tempo de você chegar aqui, né? Vai, 12 segundos. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Partiu, viado. 12 segundos, ó. Sumiu na frente. Sumiu na frente, mano. Sumiu. Ixi, Eric. Vai passar mesmo assim, mano. Tô acelerando, ó. Dedo afundado no W. Aqui. Falou, mano. Vamos 15 segundos? Mas aí vai, a gente vai colocando mais segundos. E se, tipo assim, sempre você vai chegar, entendeu? Aí daqui a pouco vai ter o tempo de você chegar lá e acabou. Não tem como, tá ligado? Não tem como, mano. Quer ter 5 de Paribush, a gente sai junto? Acho bom, né? Tira todas as modificações e coloca 75 de Power Boost. Rapaziada, é o seguinte. Essa modificação que ele vai colocar agora é modificação mod, beleza? É modificação mod. Então, tipo assim, o carro vai correr muito. A Z4 vai correr muito. Mas vamos ver se ela vai correr igual a RX-7, beleza? Coloca aí. Pode ir? Pode ir então, hein? 1, 2, 3 e já! É, acho que não fez muito efeito, não. Fez aí, ó. Tá na cola agora, ó. Aí, ó. Agora ela acompanhou, tá vendo, rapaziada? Agora acompanhou, ó. Mas não ganhou. Eita, ah, eita, mano. Rolou um acidente aqui, hein. Olha a R7 como é que ficou, velho. Olha como é que ficou a R7, velho. Ô, Eric, vou te dar 2 segundos, beleza? Com o Power Boost. Pode crer. Deixa eu reparar o veículo aí. Chega aqui, ó. Beleza. 2 segundos, hein. Pode ir. 1, 2. 2 segundos, rapaziada. Power Boost já é um pouco mais difícil, ó. Se liga aí, mano, ó. Mas vai passar. Até o fim, até a grade. Nossa, velho. Nossa, mas chegou muito junto, mano. 2 segundos de vantagem, chegou muito junto, velho. Muito junto mesmo, tá ligado? Eu vi. Se tivesse mais difícil, você me passava, não passava? Com certeza, pô. Vai, de novo, hein? Chega daqui agora, Eric. Daqui do finalzinho, assim, ó. Aqui do finalzinho, mano. Tá toda arregaçada pra mim. É, pra mim também. Eu vou consertar agora. Aí, ó. Pode ir, mano. 1, 2. Agora eu contei na moral. Partiu feroz. Vambora. Olha aí, ó. Passa bonito, mano. Eita porra. Cara, o Eric sai batendo em tudo, velho. Tu para aqui no meio, viado. Porque você tem que fazer boost, demora frear. Quem apostou na RX-7, mano, com certeza, não pode comentar agora, beleza? Senão é roubo.
Quem apostou na RG7, parabéns, venceu. A RG7 ganhou a aposta aqui contra a Z4, beleza? Então é isso aí, rapaziada. Deixa o likezão, se inscreva aí no canal se você ainda não for inscrito, beleza? E comentem o que vocês acharam, mano. Comentem também carros que vocês queiram que a gente traga aqui pra apostar racha, beleza? E é isso aí, mano. Tô fazendo live no Nimo TV todos os dias, mano. Segue aí, o link vai estar na descrição. Nesse momento eu tô fazendo live. Então, valeu aí, ó, o Júnior. Beleza? Richard Alexandre, mano, Felipe Oliveira, Fabrício Z, Alessandra Bar, Emerson Silva, todo mundo aí que tá comentando aí. Salve, rapaziada, é nóis. Beleza? Tamo junto, velho, é nóis e até a próxima. I recall the first day that I met you. How could I forget you? No, I don't regret you. Hope I don't upset you. I miss laying in bed too. Your head up on my chest. You were never second best, boo. Sipping on some liquor, we remember all the good times. Live a little quicker, thinking.